New York, I wanna wake up.
Boa noite. Nós do Projeto Serioso estamos muito, realmente muito felizes de estar com todos vocês nessa noite. Durante esses dias, nós tivemos várias experiências, aprendemos uns com os outros, mas principalmente pudemos sentir a paixão que o nosso professor exala, muitas vezes sem dizer uma só palavra. Hoje, iremos tocar apenas um movimento. Mas não fiquem tristes, porque amanhã nós tocaremos os quatro movimentos de diferentes quartetos de Brahms e de Dvorak. E eu convido a todos vocês a estarem conosco nessa noite. Será às 19 horas no Pequeno Teatro, para vocês poderem sentirem juntos a emoção de todos os movimentos. Tenham um ótimo concerto. Boa noite. Thank you.
Olá, boa noite a todos. Eu estou agora no papel de... vou preencher um pouquinho do tempo enquanto eles estão montando aqui. Essa vai ser a minha função. Mas vou aproveitar um pouquinho desse tempo, porque percussão tem muitos instrumentos, aí são muitos detalhes para arrumar, para falar um pouquinho dessa peça. Né? Bom, a história da percussão, né, na história da música para percussão solo, é uma coisa nova. Ela começou no final da década de 30, né? Aliás, no final da década de 20, 29, 30, mais ou menos. E então, é uma música meio... pode parecer para muitos um pouco diferente, né? Alguns já devem ter visto. Mas a percussão também tem uma parte melódica e harmônica, que são os instrumentos de teclados da percussão. São marimba, vibrafone, xilofone, glockenspiel, campanas, todos esses instrumentos. Mas essa obra que nós vamos tocar hoje é uma obra que somente utiliza instrumentos rítmicos sem altura definida. Né? E vou falar um pouquinho do compositor. O compositor é brasileiro e ele, infelizmente, não está aparecendo aqui. A obra foi... deixa eu ver o ano que ela foi composta, eu não me lembro. Ah, sim. O Eduardo Guimarães Álvares, que é o compositor, infelizmente, ele morreu muito jovem, aos 54 anos de idade. Ele morreu em 2013. Ele ficou doente, infelizmente. É uma pena, porque eu era amigo dele. Mas ele é um compositor que escrevia muito para percussão e para música, para teatro também. Ele gostava muito de música para teatro. E nessa obra, que ele escreveu em 1994, ele utiliza alguns recursos cênicos. Né? Então, tem a questão rítmica, timbrística, que é típica da percussão, mas também tem alguns elementos cênicos que ele utiliza. E ele faz algumas homenagens, né? A algumas pessoas que ele considera muito importante, alguns compositores, como John Cage, né, Edgar Varese mesmo, né, e inclusive falando o nome mesmo, e ele cita trechos, por exemplo, de obras da Ionisation, que é uma das primeiras obras escritas para percussão. Ionisation, de Edgar Varese, foi escrita em 1930. Então, ele utiliza uma sirene, né, como elemento, né, de resgate, de lembrança, né, homenagem, e também alguns temas, né, que ele passa a colocar na obra. E mais uma última coisa que eu acho interessante falar é que ele vai trabalhar também com algumas coisas que nos deram um pouquinho de trabalho aqui para arrumar, mas o pessoal do FAMUSIC foi super ponta firme e conseguiu. São alguns megafones, que é justamente para falar essas palavras e que às vezes são palavras meio nonsense, meio sem sentido. Né? Mas faz parte dessa loucura cênica que ele imaginou, uma influência meio dadaísta, né, como ele falava nisso. E também ele cita, ele é mineiro, então ele gosta, nessa obra ele coloca elementos das congadas, aqueles grupos de tambores, né, típico de Minas, que é muito comum em Minas, e ele imagina cenas de grupos tocando em ritmos diferentes e que eles se cruzam. Né? Então, você imagina que você está numa esquina, vem um grupo tocando uma música e depois vem outro grupo tocando outra música e você está ouvindo primeiro um grupo, daqui a pouco você está ouvindo aquela outra música e daqui a pouco elas se misturam, fica aquela confusão. Né? Então, ele faz um pouco disso, a moda de Charles Ives, que é um compositor americano do início do século XX, também fazia isso. E eu acho que eles já estão prontos. Ah, então já posso parar de falar.
Thank you.
Música.